Fala galera, muito bom dia. Phaser 250, o cliente estava de férias, segundo ele relatou. Ele foi pegar a moto agora para dar uma partida, para voltar a trabalhar. E na hora que ele girou a chave, ela vazou gasolina. Vamos tentar dar uma olhada aqui, ver se a gente consegue ver onde está vazando gasolina. Vixe, rapaz do céu, tá mesmo, hein? Ui, esguichando gasolina. Agora tem que dar uma conferida se é só mangueira ou se quebrou a ponta da bomba ali. Como só Deus sabe, né? Moto parada, sem ninguém mexer, tá vazando gasolina. Vamos dar uma olhada. Isso aí, galera. Transparência, qualidade e honestidade aqui sempre. Mattioli Motos. Galera, aqui para começar, o abençoado que montou esse tanque montou a mangueira do lugar errado. Ele passou a mangueira por cima aqui, ó. Essa mangueira não vem por cima do quadro, ela vem por aqui, ó. É a linha de combustível aqui, a mangueira da linha de combustível. Então ela não passa por aqui. Por quê? O jeito que ele passou aqui, ela fica forçando a carcaça da bomba. A ponta aqui, ela quebra a carcaça da bomba. Então ela vem por aqui para aliviar a carcaça da bomba. Exatamente para isso, para não quebrar a carcaça. Aqui tá parecendo que quebrou a carcaça da... Quebrou mesmo, ó lá. Quebrou a carcaça da bomba, ó. Então aqui, infelizmente, tem que trocar essa bomba de combustível. Aqui não acha só essa carcaça aqui para vender. Então tem que trocar, ó lá. Tudo mole. Ela realmente quebrou a carcaça da bomba aqui, ó. Vou tirar essa trava aqui, mas com certeza tá quebrado. Olha lá, galera, tirei a mangueira. Ela vem aqui por baixo, ó. Ela vem por aqui. E na hora que a bomba desce aqui, fica no rumo certinho da mangueira. Olha lá, ó. Quebrou a carcaça da bomba, ó. Por quê? Ela trabalhou forçada aqui, ó. Trabalhou forçado, olha lá o que fez na carcaça da bomba, ó. Quebrou mesmo, ó. Infelizmente, olha lá. Aí era. Fala galera, aqui ainda sobre a Phaser 250, ano 2010. O cliente tinha relatado pra mim que ela tava vazando gasolina e que ela tinha um barulhinho no motor. Acabei de desmontar o acionador da corrente de comando aqui, ó. Mesmo esquema, ó. Fechando, ó. Não pode fechar, ó. Fechando inteiro, ó. O acionador fecha inteiro. Então, temos que pôr, ó. Não precisa nem bater muito forte. Temos que pôr um acionador da corrente de comando aqui também. Linha WGK de catraca, que é o que eu sempre uso. É isso aí, galera. Transparência, qualidade e honestidade. Mattioli Motos sempre.